Do 44 ao 54, é claro que tem que vir aqui na Uber, não é? Porque a Uber tem, assim, ó, gente, coisas maravilhosas, além de uma consultoria, não é, Ali? Que isso que é importante, não é? Com certeza, Carmen, ajuda bastante na hora de escolher as peças, né? Não, isso é fundamental, porque a maioria das pessoas não sabe o que que favorece mais, ou qual é o tipo de roupa que vai ficar mais adequada, não é? E pra isso, a gente tá fazendo uma... Acho que um presente, vamos chamar de presente? É um presente, final de, é um presente de final de ano para as nossas telespectadoras. Você que veste acima do 44 e quiser ter uma consultoria aqui da Uber, as meninas já dão a consultoria normalmente, mas quiser uma consultoria aqui, é só nos ligar para esse número que está aqui no Whats, mandar um Whats para nós, ou então falar através do nosso Insta, que você pode ser selecionada para vir aqui fazer uma consultoria. Se quiser gravar essa consultoria, a gente grava. Se não quiser gravar, você pode fazer sozinha com as meninas. Fica a seu critério. Mas o importante é sair daqui segura do que vai usar e do que fica bem. Então, ó, não percam essa oportunidade, porque agora a gente vai poder estar conversando por WhatsApp na hora do programa. Tem coisa melhor? Não tem, né? E hoje a Ali separou para nós uns conjuntos pra gente usar agora no final do ano. Isso, cara. Vamos sair do escuro do inverno, não é? É o que a gente pensou. E por que que as mulheres maiores acham que sempre tem que usar roupa escura? Carmen, é um mito, na verdade. É um mito, eu acho que não tem muito essas regras, sabe? Tu tem que provar tudo que tem que provar. Tem que provar. Frente do espelho e te olhar. Usar o bom senso. Tem coisa mais linda do que essa saia aqui? Sabe que eu acho essa saia muito chique. A cor dela é maravilhosa. A gente separou com essa blusinha bem colorida, ó, Carmen. E esse colar maravilhoso. Essa aqui é uma marca que a gente começou a trabalhar nova, tá? Tá. Então a gente tá mostrando várias peças dela, tá? Não, e olhem o que é o colar, gente. A Uber tem essas peças assim, ó, que fazem a diferença. Sim. Que vão fazer a diferença no visual, não é? Elas completam o Usa visual, Usa sempre é, também, Ali? Né, Carmen? Olha, essa aqui é a azulzinha. Olha que amor com esse colar. E a gente sugere com essa calça aqui, isso, ó. Aqui dá até pra usar no Natal em casa. Isso, foi o que a gente pensou. Umas roupas que tu pode usar na praia, sabe? Depende de qual dia que vai ser a tua festa, né? Olha esse aqui que lindo com esse colar de cristais. Que maravilhoso. Não, e tu imagina a cor do sapato que a pessoa pode botar aqui. Já viajou, né? Gente, um laranja, um fúcsia, um verde, um branco. Lindo. Qualquer cor vai ficar maravilhosa, né? Lindo e bem, então, bem e esse, né? Esse colar menta aqui tá um luxo, né? Lindo. O que mais que temos, Ali? Aqui, ó, Carmen, também dessa marca nova. Tecido, põe a mão pra tu ver que delícia, parece que tu tá sem nada. Né? Muito fininho, muito gostoso. Pra quem prefere uma pantacur mais larguinha, tipo saia, ó. E dá também pra usar no sapato. Porque eu acho que faz a diferença, não é? De repente, Sim. ó, tu bota uma produção, o sapato colorido, ele muda total, né? Com certeza. Adoro esse verde. E passa uma ousadia, né, Carmen? Com certeza. Olha que bonita essa personalidade. Essa calça. Olha que linda. Tá linda. Essa aqui é uma calça, gente, que ela transita muito bem no inverno, no verão, no outono, em todas as estações. Ela é um pouco mais curta. Tanto também, por esse verde garrafa aqui, quanto pelo e essa é uma cor que vai estar muito em alta no inverno. É, né? E aí a gente colocou pra abrir um pouco mais com a blusa mais clarinha. Ficou bonito, adorei, né? Adorei. Tá, vamos por aqui. Essa aqui é tipo um linhozinho, tá? É. Parece, né? Tem aparência. Olha que bonito. E essa pantacur de jeans. A gente diz que parece a estampa de colchão de vovó. Mas tá na moda. Ó, essa aqui também bem fininha, com essa pantacur, nesse tom de vinho. Ah, peraí que a gente vai buscar aqui alguma coisa. Um colarzinho básico. Este aqui. Vamos buscar um colarzinho básico. Será que esse aqui entrou ou ele tá muito claro, esse vermelho? Eu acho que tá sim, Carmen. Acho que dá, né? Não precisa ser tudo tão combinandinho também, né? Não. Pode usar também esse aqui, né? Sim. Ó, eu acho que eu gosto mais desse. Bonito, né? Lindo. Ai, Carmen, isso aqui eu adorei. Ah. Olha aqui, é uma regatinha pra gente que vive passando eu calor. Eu amo peça assim. No meu caso, né? Porque ali vive passando frio, a gente liga o ar, desliga. Gente, olha que maravilha. E olhem que legal, porque tu usa, ele parece um macacão. Aham. Aí eu adoro peça assim. E tu viu? Parece que tu tá pelada. Muito gostoso. É muito gostoso. Olha aqui a outra estampa aqui. Ah, não.
Eu adorei. Essa aqui elas estão querendo me provocar. Lindo, porque isso aqui tá lindo, né? Como é que tu não vai querer usar com uma rasteirinha isso aí no verão? Não. E olha aqui, que chique isso aqui. Não, eu amei isso aqui. Vamos ver um colarzinho pra isso aqui. Não, um anel. Pra mostrar que a Uber também tem anel. Olha aqui, ó. Olha aqui. Olha aqui, isso é um luxo. Não, essa roupa aqui, ó. Isso aqui levaria no ato. Eu também, Carmen. Ah, então tô indecisa qual dos dois. Olha esse vestidinho de malha geladinha, que delícia. Uma delícia mesmo. Nas cores bem verão, com fundo preto. Esse aqui com uma sandalinha preta. É, tem o detalhezinho aqui, ó, na manga. Olha que bonito. Lindo. São os detalhes que fazem a diferença, né? Todas. E depois a gente tem esse aqui, ó. Também dessa nova marca. Também é um tecido bem fininho. Também tá lindo. Ó. Mais sequinho, só a diferença da manga. E daí a gente vai buscar algo pra fechar, que é essa bola. Já fica aqui. Outro. Olha que lindo! Não, dá uma modernidade, sim, né? Sim, e fica mais chique, né, adorei, Carmen? Adorei. Hoje é isso. Isso? Ela achou pouco? Eu achei muito! E a Uber fica aqui na 24 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora. Nós queremos, então, que você venha aqui fazer a consultoria para sair muito mais segura, muito mais feliz, porque eu acho que é isso aí, não é? A mulher feminista é aquela que se banca, né? Ou pelo menos finge que se banca. Para nós vai ser um prazer fazer isso, com é o que certeza. A gente ama fazer. Então, ó, interajam conosco. Bote o seu nomezinho ali, mande o seu contato, que a gente está esperando para você vir fazer a sua consultoria. Quer aparecer no programa? Aparece. Se não quiser, vem aqui e faz só com as gurias.